esqueci amoras, até o meu vizinho ouviu. Porque é um amoras assim, com muito amor, com muito carinho, com muita saudade. Pensa numa mulher com saudade, gente. Sou eu. Quer me matar porque eu não apareci mais? Eu também quero, gente. Gente, por favor, não briguem comigo. Eu sumi, mas foi por uma boa causa. Jamais eu esqueço vocês. Eu amo vocês, gente. Eu sou apaixonada por vocês. Não tem como eu largar vocês o tempo todo. Eu não tô aqui, mas eu tô o tempo todo pensando em vídeo, o tempo todo pensando em coisa legal pra fazer pra vocês. E sim, lá vem eu de novo pedir desculpa. Gente, setembro pra mim foi uma loucura. Quem me acompanha nas redes sociais, eu mostrei muita coisa do que eu passei, da loucura toda em setembro. E eu falei bastante no meu Snapchat. O quê? Você não me segue no Snapchat ainda? Pode botar a seguir, toma vergonha nessa cara, coloca aí. Arroba não, né? Porque o Snapchat não é arroba. Disfarça, né, gente? Mas coloca aí, Raíssa na Real. E vai lá, me segue no Snap, porque você vai saber um pouquinho dos meus sumiços, gente. Todos os meus sumiços têm uma boa causa. Nada é porque eu quero. Porque assim, gente, quando eu fico longe de vocês, meu coração dói. Vai me dando uma tristeza no coração, vai dando um aperto. Mas, todavia, entretanto, a ruiva aqui pensando no negócio pra gente fazer as pazes, ficar de bem. Então, vai vir um projeto muito legal a partir de hoje, que é o Rai Todo Dia 2.0, gente. Isso, o que é esse Rai Todo Dia 2.0? Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu fiz Veda em abril. E o Veda normalmente são vídeos feitos todos os dias em abril ou agosto, né? E eu queria muito ter feito em agosto, mas foi minha volta às aulas pra faculdade e não consegui. Em setembro teve a Beauty Fair, teve o meu desenvolvimento da linha com a Miserre, que a gente vai conversar mais esse mês, vocês saberem mais novidades. E eu acabei realmente ficando muito ausente aqui no YouTube, mas muito presente nas outras redes sociais, meu Snapchat, Raíssa na Real, meu Instagram, arroba Raíssa na Real, e no meu Facebook eu fiz até live, que foi muito legal que eu fui pra lá pro stand e tal, que o meu Facebook é blog Mundo de Raíssa, tá, gente? Coloca lá que a gente vai conversar. E como funciona esse Rai Todo Dia 2.0? Gente, é assim, vai ter vídeo todos os dias a partir de hoje, só que vocês vão me ver um dia aqui no YouTube e outro dia ao vivo lá no Facebook. É isso mesmo, gente, na tela da TV, no meio desse povo. Raíssa vai aparecer ao vivo aí, mas não é na Globo, é no Facebook. Isso mesmo, gente, um dia vai ter vídeo aqui no YouTube, na nossa casinha, onde a gente já conhece e tal, e no outro dia vai ter ao vivo no Facebook. Todo dia, que for o dia de Facebook, eu estarei lá às 9h30 da noite ao vivo esperando vocês pra gente conversar, pra nós trocar as ideias, tá ligado? Ai, gente, vai ser muito legal. Vocês me cobram live já faz um tempo. Eu fiz uma live agora pra Beauty Fair. E foi muito legal a participação de vocês. Eu conversei muito com vocês, foi super legal. Eu me bananei inteirinha, mas agora eu tô ninja. Tô ninja das lives no Facebook. Então vai ser assim. Ó, hoje teve vídeo no YouTube. Então quer dizer que amanhã às 9h30 da noite eu te espero lá no Facebook pra gente conversar ao vivo, gente. Eu tô muito animada, eu conto muito com vocês, porque esse é o meu jeito de ficar mais perto de vocês. Então eu queria uma coisa um pouco diferente. Então veio essa ideia desse projeto de ficar assim mais próximo de vocês, vocês ao vivo no Facebook, gente. Pra mim vai ser tipo maravilhoso conseguir conversar. E lá vocês comentam, eu consigo responder ao mesmo tempo em vídeo. E assim, vai ser muito, muito legal. Se preparem pra vídeos muito legais. Eu estou dando o meu melhor nesse projeto. Então eu conto de com vocês pro nosso hashtag RaiTodoDia2.0. É que a partir de agora eu esteja perdoada e que vocês saibam que vocês vão ver a cara dessa criatura é todos os dias a partir de hoje, tá? Então, lembrando, sempre faço essa continha. Hoje teve vídeo no YouTube, certo? Então isso quer dizer que amanhã vai ter vídeo 9h30 da noite lá no Facebook. E assim, um dia no YouTube, um dia no Facebook, alternando, tá? No dia que teve Facebook, o próximo é YouTube. No dia que teve YouTube, o próximo é Facebook, tá, gente? Assim, oremos em nome de Jesus que vai dar certo. E eu vou conseguir ficar perto de vocês, e coisa fofa, coisa linda. Tá bom, amores? Eu tô muito animada, eu espero que vocês também. E que a gente possa ficar mais, cada vez mais próximas. E eu amo muito, muito todos vocês. Parece hipocrisia, mas não é. O tempo que eu fico longe aqui de vocês vai me dando um aperto, vai me dando um aperto. Vocês entram no Instagram, ai, cadê os vídeos, cadê os vídeos? Eu fico, calma, mulher.
Eu tô preparando um babado aqui pra vocês. Então acabou o mistério, é esse o nosso projeto. E eu conto muito com vocês, quero estar aí pertinho pra gente conversar, ver muitos vídeos. Se preparem, porque vai ter cada vídeo babadeiro. Se prepara, mulher. Se prepara que vai, ó. Já que é pra gente tombar, tombei, amor. É isso aí, que assim que vai ser nossos vídeos, tá bom? É isso, meus amores. Eu espero que vocês gostem muito, porque esse projeto foi feito com muito amor e muito carinho. E a gente vai se ver todos os dias, é nós aqui no YouTube, aqui no Facebook, também vou estar presente no Snapchat, no Instagram. Fica ligadinho, porque eu sempre vou avisar quando eu vou já entrar ao vivo no Snap, mas é essa a ordem, tá, gente? Um dia no YouTube, um dia no Facebook. Um dia no YouTube, um dia no Facebook. E assim a gente vai fazendo nosso High Todo Dia 2.0, tá bom, meus amores? É isso. Fiquem com Deus, eu amo muito vocês. Não se esqueça que tudo é possível aquele que crê. E Deus é fiel, gente. Tá bom, meus amores? É isso. Um beijo, fiquem com Deus. E eu espero vocês amanhã, ao vivo, no Facebook, às 9h30 da noite, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!